Muito boa, né? A gente lembra, tô lembrando do mundo, da época das bandas, né? Com meu pai, meu avô. Meu avô também tocava acordeon, né? Mas ele, família do interior, aquelas famílias que trabalhavam na roça, né? E é uma época que a gente lembra. O cara fala roça hoje, eles nem lembram, né, que é de lá que sai a comida para o planeta. É impressionante como as pessoas esqueceram. Mas a gente morava numa chácara, né, de um italiano chamado Guido Bozza. E lembro da mulher dele, Dona Mariquinha, que o primeiro terno que eu tive com 10 anos de idade, a Dona Mariquinha que mandou fazer. E a gente morava naquela chácara que tinha frutas, tinha jabuticaba, abacate, laranja, banana, tinha tudo, né? Pitanga, manga rosa, manga espada, né? Laranja lima, laranja... aquelas laranjas... cidreira, né? Aquela laranja para fazer doce. Era um lugar. A gente não sabia que a gente morava no céu, né? Que tão cedo existia esses lugares assim. Que hoje, para você morar num lugar desse, você tem que comprar, né? Você tem que. E a gente caiu ali. Meu avô era meieiro, nem usa mais essa palavra, né? Meu avô era meieiro, né? Sanfoneiro, meieiro. Quebrava milho, eu ia junto para ver o que é quebrar milho, né? Porque a turma não sabe o que é. Moleque, cara, hoje em dia você fala em quebrar milho. Ideia, fala, que é quebrar milho. É quebrar milho. Eu ia com o meu avô, meu pai, de sábado, né? Que a gente já não estava mais na escola, a gente ia apanhar algodão. Eu olhava aquilo ali e falei, como aquilo ali é bonito, né? Como era bonito isso daí, né? Meu avô tinha aquela foice, então ele ia cortar. Colher arroz. E depois você chega naquela casa e aquela gente batendo aquela vagem naquele quarto para tirar o feijão. Era uma vida que você vivia com a natureza. A gente não sabia que isso daí podia acabar um dia, né? Assim, que... E era essa vida com barulho de passarinho, de rio, mas tinha um sossego dentro. As pessoas perguntam para mim assim, como é que você mantém esse sossego? Eu falo, olha, eu nasci num lugar que tinha esse som, né? Eu moro em São Paulo, acho que é uma cidade mais barulhenta que tem no Brasil, depois de... né? E a gente vai ficando surdo por causa disso, né? Porque você fala, mas é muito, a gente acostuma. Eu falo, não é que você acostuma, você tem algumas frequências que você vai perdendo. Né? Mas era... Nelor, você era essa que... história... Você que morou na chácara e você lembra bem dessa época, né? Foi criado.
uma curiosidade, lá onde você morou, você tomava água de mina ou não era água da mina? Existiam os lugares, tinha um poço, né? É, lá era o poço. Que o poço ele tem que ser construído num lugar mais alto do que a casa. Exatamente. Né? Uhum. Então, a gente vivia com a água de uma mina, quer dizer, um poço artesiano, né? Porque quem nunca tomou água de mina não sabe do que nós estamos falando. É diferente. Aquela água que brota, que sai da rocha, sai da pedra ali, ou do barranco, que seja. Exatamente. Mas é muito interessante saber que você é de Leme. Aliás, a sua cidade está algo em torno de 125 quilômetros de Mococa, não passa disso. Então, eu acho que sim. Nós somos muito parecidos na essência, né? Mocoquense e lemense são muito, muito parecidos. Exato. E você, muito jovem ainda, começou a tocar, pelo que nós vimos aqui, você começou a tocar, sua primeira experiência tocando foi na banda municipal. Pois é. Eu me lembro até hoje que eu estava naquela chácara, a gente vivia correndo atrás de subir numa árvore, até cair, né? Machucar. Eu lembro que uma vez eu caí e fiquei desmaiado, aí foi uma correria para descobrir o que tinha acontecido, minha tia. Aí acordei. Falei, o que aconteceu? Falei, você caiu só da mangueira. Falei, bom, mangueira era amiga minha. Falei, bom. E a gente vivia correndo para aqueles lugares. Aí um dia, no domingo à tarde, estava chovendo. E aquelas casas, casarão, né, antiga, né, que é rodeada por flores e plantas, e minhas tias adoravam sempre, né? E tinha uma dama da noite bem na frente do terraço que dava entrada para a sala, a entrada principal da casa, para receber as visitas. E não tinha umas hortênsias ali. Quando chovia, ficava aquele cheiro, né? Eu falei, putz, eu estava andando por ali, estava ouvindo meu pai estudava, né? Meu pai estudava música clássica. Bati uma coisa no coração dele, uma força assim, ele gostava de estudar com música clássica, mas a música dele era um choro, né? E ele estava estudando lá, eu ficava olhando, eu olhava as partituras dele e ficava impressionado com o que os professores pediam para ele, assim, tinha um X, um 100, um X do lado de uma partitura. Eu falei, que é isso? Eu tinha 7 anos, nem isso. Eu falei, a professora pediu para passar isso daqui 100 vezes. Não cabia na cabeça assim, o que é tocar uma coisa 100 vezes, né? Uhum. E ele estava estudando, e ele me ensinou a fazer quadradinho. Falou, cada vez que você fazer a música, você põe um risquinho, depois o outro, até fechar 4 risquinhos, faz uma quadradinho. E eu sei quantas vezes você estudou. Eu falei, putz, ele me pegou, né? Tem que fazer quadradinho o dia inteiro. Ele falou, ele estava estudando, eu fui na sala. Ele olhou para mim e falou assim, senta do meu lado direito aqui, do lado onde tem as teclas do acordeão. E começou a tocar uma música do Mário Mascarenhas, né? Que é uma música chamada Sanfoninha de Ouro, que eu nunca esqueci esse nome. Que era assim, ó. A gente fala isso aí, tem que tocar, porque às vezes um conhece, outro não. Não, você tem que tocar bastante. Música, primeira música que eu toquei na vida em dó maior. Meu pai era um professor nato, né? Ele nunca deu nada que você pudesse carregar naquele momento, né? A tecla é branca, não tinha sustenido, não tinha bemol. Pedagogo, né? Assim, é um nato, né? Aí ele falou, olha, toca essa música aqui. Tocou uma vez. Primeira parte, tempo, ple, pro, pa, pa, para, pa. Tempo, ple, po, parararara. Por alguma razão, eu entendi, né? Toquei para ele ver, ele ficou olhando assim, ele falou assim, você tem ritmo. E eu fiquei olhando para ele assim, eu falei, bom, eu não podia falar nada, porque não sabia o que significa. Ele falou assim, você vai para a banda, amanhã é segunda-feira, vou matricular você na banda. E entrei na banda com o seu Ari Baciotti. Ah,
italiano também, que recebeu a batuta do maestro Ângelo Cosentino, que era italiano, que recebeu de outros maestros, que o primeiro maestro era um espanhol, que era Bert Fischer, que era alemão. A banda nasceu em 1878, acho. E aí você fala assim, e tá lá. Né? Então, para mim, a importância de ter entrado na banda e ter um pai tocando em casa, assim, foi definitivo, assim, para começar a tocar o que é falar com aquelas pessoas, porque na realidade a cultura é essa, né? Você fala sobre o que aquelas pessoas cultivam na vida, né? Cultivo de melhor, né? Eu tive muita sorte, que meu pai é um professor daqueles que não é nato. Então, tudo que tinha anos, ele me ensinou com 9, 10 anos, né? Então, a primeira coisa que ele providenciou é botar eu para estudar saxofone na banda, treinar, eu estudava lá de segunda e quarta, solfejo, né? Essas coisas, ler partitura, e com ele eu estudava percepção musical, ou seja, ele me ensinava o choro sem partitura. Eu falava, vamos tocar, quinta-feira era o dia de aprender choro com meu pai. Porque na segunda, na terça, na quarta, na sexta, no sábado, no domingo, eu estava tocando direto, ou era dando aula, ensaio na banda de terça e sexta, ou era aula de segunda e quarta, à noite, sábado, baile com ele, ele me lavava com os 9 anos, já fazia baile com ele, né, nos clubes, né, e domingo tinha retreta, aí dava 9 horas, acabava a retreta, ele dava 10 cruzeiros assim, falava assim, boa semana de trabalho, agora você vai tomar uma Coca-Cola com Bauru, que era o dono da cidade, tinha um lugar que era que fazia um bauru, que eu gostava de comer aquele bauru com Coca-Cola. Então, a minha diversão de domingo era das 9 até as 11, porque ele falava assim, 9 horas, acabou isso aí. Tá, o dinheiro tá aqui, dá uma volta. 11 horas você precisa descansar, que você tem escola às 7. Então, era muita disciplina, né? E não tinha como escapar disso daí. Então, esse exercício dessa cultura de tocar com ele foi muito tempo, né? Toda quinta-feira e sábado, né? Mas o instrumento de sopro você entrou em contato então na banda. Foi na banda que você recebeu o primeiro instrumento. Sim. Mas o meu pai, ele já tocava na banda também, né? Ah, sim. Então ele já tocava na banda há algum tempo. E na banda ele tocava clarinete. Dobrado. Mas dobrado, eu nunca peguei no instrumento do meu pai antes de entrar na banda. Ele tocava acordeon, clarinete, ele tinha um saxofone tenor e tocava teclado também nos bailes, né? Esse saxofone tenor que você tem é esse que era do seu pai? Ou esse não? Esse aqui, ó. Esse aqui, vocês viram ele aqui. Não, esse aqui é o Mark Serve que eu falei para você aqui, tá velhão, sei, né? Sei. Esse aqui, que ele comprou para mim em 1970 e entrei no Mazuca em 75, 76, eu tinha 16 anos, 76 para 77. Aí os caras falavam assim, você vai precisar engordar o som, né? Como se falava antigamente. Aí ele comprou esse Mark Serve, que é o que eu... que é parceiro meu, que já gravei muitas coisas com ele, né? Agora, o do meu pai era um galaço. Ele vendeu aquele instrumento para comprar o meu clarinete. Puxa. Depois, né? Aliás, ele vendeu o saxofone, ele vendeu o clarinete. Acho que ele vendeu um teclado também, um Caribe, um tecladinho chamado Caribe, para comprar um clarinete para mim, que eu estava fazendo 13 anos, 14 anos, eu precisava de um clarinete para estudar, e eu não tinha um instrumento bom, né? Aproveita. Foi nessa época que você foi para São Paulo, aproveita, para tocar com o Sérgio Mazuca? Eu fui nessa. Ele vendeu esses instrumentos primeiro quando eu tinha mais ou menos uns 15 anos, para estudar em Campinas, no Conservatório Carlos Gomes, porque eu ia estudar clarinete lá, e eu precisava de um clarinete bom. Aí, logo depois, eu entrei no Mazuca com meus 16 para 17 anos, né? Assim, no Carlos Gomes, você fez clássico? E fazia música... era música clássica, um conservatório tradicional, né? Ah, eu estudei lá também. Eu fiz 5 anos lá.
É mesmo? Carlos Gomes, é. Junto com a escola de engenharia, eu fiz o Carlos Gomes. E aprendi muito lá. Meu professor chamava Adão Zanoli. Eu não sei se você... Era um trombone. Você tá brincando. Agora você falou um negócio... Você sabe que o Adão... Sabe quando eu cheguei com o meu clarinete lá? Olha só. Cheguei com o meu clarinete lá, o cara falou assim, ele veio aqui para estudar clarinete. A mulher falou assim, por enquanto não tem, mas tem um cara aí que é da orquestra, aposentando. O que que ele toca? Trombone. Aí fui lá, Adão Zanoli. Olha, ele tinha um problema na mão, lembra que ele tinha um probleminha na mão? Assim, ele teve lepra, né? Ele me contou, ele contraiu lepra na guerra. Putz. Então ele tocava violão e piano. Aí a lepra começou a atrofiar os dedos e ele então só podia tocar trombone de vara, né? E ele ensinava a gente tocar saxofone no trombone. Pois e é. Eu aprendi com ele também, num barítono, lá no Carlos Gomes. Olha só. Quem sabe foi na mesma classe do Proveta, meu Deus do céu. Você sabe que... Eu não sei se ele apresentou na época, eu estudava aquela coisa de estudar close. Ele que me deu o nome dos métodos, né? Vim aqui na 24 de maio, São Paulo, comprar os métodos que ele me deu. Os métodos estão tudo aqui atrás, né? O Proveta, você sabe que você está falando agora... É, a gente está mudando um pouco o rumo da conversa aqui, mas é muito interessante. O seu Adão, ele tinha um corcel vermelho daqueles antigos, e ele era maestro da banda em Americana. Então, ele gostava de mim, porque eu já era mais velho, né? Eu comecei a tocar mais velho, porque eu vi o Dexter Gordon e me deu vontade. E eu tinha um barítono muito ruim, vazando. Então... Ele ficava com dó, sabe? Aí ele chegou para mim e falou assim, ó, vão comigo lá para Americana. Então eu ia com ele, sabe? Uma vez por semana, se não me engano, de quarta-feira. Ia lá na banda Americana e lá ele me soltava lá com o povo, né? E tinha, olha só, tocava no coreto lá com ele. Que história, não. Você está falando isso, eu estou lembrando, porque conheci vários músicos que vieram lá de Americana. Acho que Samuel, que toca aqui em São Paulo hoje, Samuel Pompeu, sim. Ele deve ter passado por essa banda. Esse nome não é estranho para mim, não, dessa banda aí, viu? Hoje ele já é um moço já, dos seus 30 e poucos, talvez mais. Eu falo que todo mundo é moço. A gente acha que só a gente que caminha, né? Mas ele passou lá. Eu não sei se o Vanir também é de Americana, eu acho. Eu tinha uma banda muito boa lá, tinha um grupo grande, uma big band também. E o Suadão que regia, né? Olha só. Eu passei na mão, então eu estou descobrindo hoje que eu passei na mão de outro maestro, porque eu não sabia que ele era maestro da banda. Ele era. Era sim. E muito respeitado lá, o pessoal adorava ele lá. Ele me levava às vezes lá para pegar umas dicas de clarinete com um clarinetista da Orquestra Sinfônica de Campinas chamado Divino. Sim. Né? Que era um cara que olhava para mim e falava, vou falar o quê para esse menino? Porque eu era muito novo, eu tava... Mas se o Adão Zanoli, então é uma pessoa incomum. Então, assim, olha muito... só, o mundo é pequeno, hein? É muito pequeno, né? Só que o anjo lá naquele conservatório, o anjo olhou para você e virou a cara para mim, né? Pra fazer o quê, né? Mas como é que chamava a nossa? É Léa, a diretora? A Léa, isso mesmo. Léa, nós estudamos, né? Lá, acho que era mais ou menos na mesma época, né? Você está com quantos anos? Meia? Esse ano aqui eu fiz 60, né? Então. Eu estive lá em 76, 77, por aí. Eu acho que um pouco antes, talvez. A gente deve ter encontrado lá sem saber. Eu era muito amigo de um pianista, que a gente sempre estava junto. Ele era muito amigo dele. O pai dele era químico, ele era de Mogi Guaçu. Chama Renato... Ai, meu Deus do céu. A gente era muito amigo, eu ia na casa dele. O pai dele era engenheiro de uma fábrica de celulose, né? Mogi Guaçu. Mogi Guaçu, na fábrica. Uma fábrica de celulose ali. O Proveta... O Renato tocava piano. Era uma época muito boa, né?
quem me ensinou muito ali foi o Maninho. Maninho tocava flauta e sax alto. Muito alto, bom músico. Alto, carequinha e cavanhaque, né? Isso mesmo. Ele mesmo. A filha da Léa tocava, eu acho que ela tocava flauta doce, mas acho que ela foi para fora estudar. Acho que ela tocava flauta, né? Ela era a dona lá, né? Aproveito, mas aqui, ó, deixa eu te falar, aproveitando, depois eu vou ficar quieto aqui, senão deixa os dois ali também, né, perguntar um pouco, mas... Tá bom, papo, tá bom. Só para eu fechar o cerco aqui, eu queria saber o seguinte, esse teu lado aí do interior, desse início, né, do sítio, da banda, do coreto, vou fazer duas perguntas numa. Eu queria saber o quanto que isso influenciou no teu jeito de tocar. E outra pergunta junto com essa. Eu gostaria de saber se essa coisa da banda, de estar ali, né, junto ali com os músicos, também te levou a gostar muito de tocar em grupos consistentes, grandes, né, tipo a Mantiqueira, onde você é líder... banda maravilhosa, né? Uma big band brasileira, talvez uma das poucas ainda que estão aí firmes, né? Você pode responder isso para mim? Olha, você já respondeu quase tudo, né? Porque eu acho que quando a gente indo daqui de São Paulo para Leme, quando eu cheguei aqui com 20 anos de idade, eu tive que me adaptar, né? Porque naquela época, eu não sei mais hoje, né? Mas naquela época a gente convivia mais assim com a natureza, assim. Eu sinto isso. Você tinha um tempo, você ia pescar. E aí você ficava ali olhando para aquele anzol ali, para aquela ponta da vara, assim. Você é capaz de ficar meia hora sem falar com ninguém, assim, sabe? Eu acho assim que essa convivência com a natureza faz muita falta para o ser humano hoje. O ser humano, ele precisa tomar muito calmante, porque ele não consegue parar o lado de dentro das pessoas. Aí os caras estão pagando caro, né, porque o cara precisa ir para uma chácara dessa que eu morei, para ele chegar lá e falar assim: putz, mas eu não aguento ficar nesse silêncio, eu preciso ir embora, porque não. Aí você fala: mas como é que você consegue tocar alguma coisa, uma valsa, por exemplo, né? Para você tocar uma valsa, você tem que imaginar que são 6 horas da tarde, o sol está se pondo e acabou o dia. Assim, melhor horário, né, que a gente via que se tocava uma valsa, né, era nessa hora, né? Mas, assim, na banda, você não estava tocando... Você não estava tocando com um profissional, você estava tocando com amadores, com todos nós lá. Mas a sensação era que você estava numa orquestra sinfônica, porque tem a respeito, né? O maestro, o seu Ari, era uma figura que ele conseguiu juntar músicos durante 60 anos tocando com ele. Como que eu vou falar para você? A banda Mantiqueira está 30 anos junto. 30. Ah. Mas o Zé Penteado, que tocava tuba lá em Lima, falava assim: eu estou tocando há 60 anos. Eu falei assim: nossa, a gente não vai bater o recorde desse cara. Agora, como é que uma pessoa fica 60 anos ganhando R$30 na prefeitura para ir tocar? E durante o dia ele vendia alface, né? Então, era uma realidade diferente. Tinha amor, né? Tinha assim, as pessoas gostavam de fazer aquilo ali, né? Mas eu acho que não era só gostar, eu acho que era... As pessoas faziam parte de verdade daquilo ali, né? Eu acho que para você fazer parte daquilo ali, você não é só você querer, o que está em volta, né? A cidade respeitava a banda, você saiu com a banda para descer da prefeitura até a praça, até o coreto, as pessoas ficavam, domingo, 7 horas da noite, as pessoas paravam a calçada para assistir a banda desfilando até o coreto. Era assim, era ingênuo. Era um mundo ingênuo, puro, assim, sabe? Então, eu acho que a gente que viveu isso não vai perder isso. Então, às vezes eu estou tocando assim, uma qualidade que eu
sempre gostei, né? Meu pai era assim, né? Ele falava uma frase assim para mim: você tem que tocar manso. Manso? Manso é quando você vê um cavalo brabo, né? Um cavalo brabo assim, você fala assim, pô, tá manso, né? É. Não tem muita discussão, tá entendido, é manso. E o mundo tá muito brabo nesse sentido aí, né? As pessoas não estão mais assim. É, não é domado, mas assim, em paz e junto. Porque para você estar tocando junto com as pessoas, você tem que estar em estado de contemplação. Quer dizer, essas palavras novas que vieram com o tempo, a gente foi lendo, foi aprendendo. Mas a gente já parava numa roça assim para você ver uma pessoa. Bom, eu lembro quando a gente ia assim. Ia junto de sábado, era criança. Ah, vamos lá ver como é que é esse negócio do algodão. Aí pegava um saquinho, colocava ali, andava. Não tinha papo, não, ninguém ficava falando. Era assim, parecia uma procissão, sabe? E isso daí eram as pessoas, assim. É claro que as pessoas se falavam, mas era um como se você estivesse sempre num... ouvindo, prestando atenção e fazendo mais parte do que querendo explicar, sabe? Eu acho que hoje está bem o contrário, né? Tem muita explicação para tudo. Meu tio Laércio de Freitas fala assim: muita abelha e pouco mel. Ô, Nélor, isso que você está falando, para usar uma palavra mais usada hoje, antes as pessoas estavam conectadas com aquela situação. Aquele momento estava conectado com aquilo, não precisava ficar expressando que alguma coisa, era mais interno mesmo, né? Isso era bem interno de cada um. Deixa eu te perguntar uma coisa, você fala bastante da banda, aqui em Mococa nós temos a Filarmônica Mocoquense, que já tem mais de 100 anos, e ainda existe, o pessoal trabalha e toca lá. A banda municipal de Leme ainda existe também? Existe. Sim. É dirigida hoje por um amigo chamado Max, maestro Max Ferreira, que é clarinetista, se formou em Tatuí, maestro, e dirige a banda. Ah, que bom. E você agora, nós temos bastante gente que acompanha, que assiste a gente aí, nós já sabemos, porque já estudamos um pouquinho a sua vida, mas eu queria que você contasse para quem está ouvindo aí, o seu nome é Nailor Aparecido Azevedo, e por que que é o Proveta? Como é que é o Nailor Proveta? O apelido, explica para a gente, por favor. Quando eu entrei no Silvio Mazuca, né, o maestro, ele era uma pessoa assim muito correta, né, muito, sempre muito bem vestido, ele não admitia barba por fazer. Ele falava assim, o cara até que está num palco, num sapato, é uma pessoa incrível, né? E, ao mesmo tempo, eu vi aquela seriedade. E quando a gente saía para tomar o lanche, porque eu entrei lá, eu não conhecia muito bem ainda os músicos de São Paulo, né? Mas eu morava em Leme, morei um tempo em Leme. Viajei muito, peguei ônibus, fiz fazer baile. Primeira cidade que eu fui fazer baile foi em Pouso Alegre, lembro até hoje. Pouso Alegre. Sul de Minas. É onde mora o nosso último entrevistado, o baterista Zé Nazário, que foi o nosso último entrevistado, mora em Pouso Alegre. Ele mora lá? Mora. Pois ele é. Ele tem raízes mocoquenses, a mãe dele é nascida em Mococa, e ele frequentou muito Mococa na sua juventude. Inclusive tem bastante molo aqui assistindo, hein? Tem bastante primo dele assistindo, primas dele. Porque ele eu toquei com ele algumas vezes assim que a gente se encontrou. Assim, legal. Uma pessoa incrível assim, que tá lá em criativa, muito criativo, um baterista que daqueles que hoje em dia os bateristas, ele era muito espontâneo, eu quero dizer, uma pessoa que tocava o que ele queria, do jeito que ele queria, criava, compunha. Hoje a gente tem assim outros
como a gente acabou de falar, é muito mais exteriorizada a música do que esse lado interno. E eu aprendi com meu pai isso daí, de buscar a beleza de dentro, né? Ele falava assim, não, o que você quer, o que tem que ser feito, né? E é o que tem que ser feito, você tem que sentir, você não... Né? E, enfim, e com essa experiência toda, eu fui parar... Para mim chegar lá no Silvio Mazuca, tem uma pessoa muito importante, que era lemense, que chamava Sebastião Gilberto, conhecido como Butina. Que ganhou esse apelido porque ele veio, saiu de Leme, não aguentou mal, falou, ah, não quero mais, foi, vai embora para São Paulo. Veio para trabalhar numa fábrica de botina, de botas, as coisas, né? E tocava, deu uma trompeta e os caras falavam assim, ah, lá vem uma botina. E ele chegava em mim, eu tinha 13 anos, 12, ele falava assim, você precisa sair dessa cidade e vir embora para São Paulo, porque eu já tinha tocado algumas vezes, olha só para mim chegar nos 16 anos e chegar até no Mazuca, aconteceu... Umas passagens, aconteceram passagens, né? Claro, com meus 10 anos, meu pai começou a colocar. Começou a colocar assim: você vai tocar no programa do Chacrinha. Aí você vai tocar no Bolinha. Pô, até legal. E no Bolinha foi pro Silvio Santos, show do Gongo. Lembra daquele que tinha um cara que ficava ameaçando? Aquilo era muito bom. Eu ficava tocando e olhando aquele cara lá. Se você não tivesse assim, a minha sorte é que eu tinha assim, essa tranquilidade lá da roça, né? Eu ficava olhando pro cara assim, eu tava tocando a música, eu era muito sossegado, né? E aí fui um dia parar no. Tinha um almoço com as estrelas e tinha a noite com a Ayrton Rodrigues e a Lolita Rodrigues, né? Ele tinha um programa com as estrelas. E tinha um outro que era à noite. Almoço com as estrelas tinha um outro que era. Que tinha um burrinho que falava, lembra? Tinha um burrinho que falava com ele. E um dia, eu estava com meus 10 anos de idade, fui nesse programa. Aí. O Butina arrumou para ir para esse programa e falou assim, mas leva uma música boa para tocar lá. Aí meu pai falou assim, ah, ele toca essa música aqui. Essa daqui, ó. Toca aí. Que agora tem que fazer o som. Para quem gosta de sax. Sucesso lá em Leme, né? Eu ia dar aula pro senhorinho, os caras me encontravam na rua. Olha o menino aí que toca. Aí eu e minha irmã, toca aquela música, a gente tocava, dá um valso, um sonho de valso e uma guaraná para ele. Aí, e a gente já começou a aprender a ganhar alguma coisa com música cedo, né? E aí o Butina falou o seguinte: você toca essa música? Eu falei, eu tô tocando com meu pai. Falei, vou pedir pro Cazé fazer um arranjo dessa música. O Cazé, que é de Minas Gerais, né? Escreveu esse arranjo. Nunca mais achei esse arranjo. Não sei se vocês conhecem o Cazé, já ouviram falar do Cazé, saxofonista. Sim, sim. Bom, tocava torto, né? Tinha um jeito gozado de tocar, né? Era... Olha, esse cara tocou muito, assim. Ele era um músico da pesada, como a gente fala, né? Aí ele falou assim, levou para a porta, trouxe para São Paulo e falou assim... Daqui a pouco a gente se fala, passou um mês, tá marcado para vir aqui
E eu fui tocar de tenor. E eu tenho a gravação dessa música. Dessa época, eu tenho essa gravação, né? A única coisa que eu tenho de, assim, do meu, com meu pai, tem essa gravação, né? Que é uma coisa linda, né? Tinha 10 anos. Tem eu falando lá, e aí a orquestra toca uma big band do maestro Luiz Arruda Paz, né? Luiz Arruda Paz. Então, lá tava Bolão, tava o Lambari, Cazé, Tuniquinho da bateria, que tá aí com, não sei, os 80 e poucos anos. Bill, de trombone, que tá aí. Bolão, né? Hoje, quantos anos ele tem? O Bolão ele faleceu. Ele faleceu há muito tempo? Já foi uns 10 anos. Nossa, eu vi ele tocar muito lá no Opus. No pois Opus é, 2004. Nessa noite que eu toquei, que eu cheguei em São Paulo, os caras falaram assim, ó, tá vindo um menino, um amigo meu lá de Leme, pra tocar aí na... Acho que era Noite com as Estrelas, né? É, isso aí. Acho que era Noite com as Estrelas. Aí eu cheguei lá, assim, eu meu pai falava assim, você não tá nervoso? Eu falei assim, ah, não sei o que vai acontecer, né? Então eu não... Cheguei lá, a orquestra toda, assim. Aí cheguei no Cazé, toquei pra ele o solo dele, assim. Ele ficou emocionado, assim, sabe? Mas eu tava tranquilo, eu vi aqueles caras, aí eu sentei no naipe. Pô, toca um negócio com a gente aqui. Aí o maestro Luiz Arruda Paz escreveu um 4-5 compasso. Eu toquei assim ali com ele. Ele falou, pô, você tem leitura. E eu tava tranquilo, né? Eu falei assim, pô, essa turma é legal, essa turma aqui é. Pô, parece a banda lá de Leme. Falei, mais ou menos parecido, pensei, né? Tava em casa. É todo mundo junto, assim, que se trabalha. É, então, eu via muito essas coisas de continuar junto, né? E não perder a serenidade, né? Porque era a coisa que meu pai queria, né? Fica tranquilo, mas tá junto. E eles ficaram me conhecendo ali com 10 anos. Aquela turma toda. Então, a Show Up foi tocar em Leme quando, de 2 anos depois, uma apresentação que o Butina arrumou. Então começou a ter assim um... Aí me chamou e falou, ó, estamos aqui em Leme. Aí com 12 anos, bateram no portão da chácara, né, que era terra, né, aquele puta lugar, árvore, cavalo, carroça. É aqui que ele mora. Eu falei, aí cheguei lá, falou, os caras estão chamando, sei lá. Aí levei o instrumento, toquei um pouco com eles lá. Aí passou um tempo, Butina falou assim, ó, tá vendo esse cara aqui? Eu falei, lá em Leme, falou, ele vai fazer um arranjo então daquela música, né? Um arranjo de Big Band, né? E a gente veio para São Paulo, assim, aí foi fortalecendo, papapá, papapá. Quando eu fiz meus 16 anos, o Butina ligou em casa e falou: escuta, falou pro meu pai, tá precisando um saxofonista lá na orquestra. Seu filho toca saxofone, tenor? Ele toca. Eu tocava alto. E tocava o tenor do meu pai e clarinete, né? Falei, mas é tenor, você tem? Ah, tem. Aí eu fui com o tenor do meu pai. Aliás, com o tenor do meu pai, não. Eu tocava o tenor do meu pai, mas eu tinha ganhado da Veril naquela época, na fanfarra dessa da vida, aqui em São Paulo. Os caras me deram um saxofone e um clarinete para a Iara, da Veril, que eu nunca esqueci desse presente aí, né? Fui tocar um saxofone Roger, da Veril. Toquei lá com ele uma época, aí meu pai falou assim, bom, vamos comprar um saxofone para você. Mas quem me levou para tocar no Mazuca logo depois, com meus 16 anos, foi o Butina. Butina falou, olha, tem uma vaga, se você quiser, é agora. E eu entrei de quarto tenor no Mazuca, mas eu já conhecia desde 10 anos de idade, tocando nos programas por aqui em São Paulo, conhecendo eles e tal. Era uma época muito bonita, sabe? Muito... E era tudo músicos... assim, muito nível, muito alto assim, né, porque eles tocavam com todos os artistas internacionais, e todo mundo que vinha pro Brasil era com Bolão, com Butina, com né, o Costita, que depois fui conhecer o Costita em São Paulo. O Héctor Costita, o né? Héctor tá vivo ainda, né, ele tá, opa, ele mora acho que em Tatuí ali, né, acho que ele tá em Tatuí. O Proveta, essa coisa de você sempre teve envolvido assim com banda grande, né? E a gente, se for ver assim na vida de empresa, eu trabalho com isso, né? Então a gente percebe que o líder é bom numa equipe quando ele consegue extrair daquelas pessoas da equipe dele os dons. Porque a hora que ele consegue fazer o que o cara sabe, né?
de fazer de melhor, quando ele extrai o melhor, aquilo funciona muito bem. E a gente percebe isso, né? Eu acredito, né? Eu nunca tive essa oportunidade, mas eu acredito que numa banda como a Mantiqueira funciona mais ou menos assim, né? Você que é líder lá, você tem que extrair ali de cada um, você já conhece todo mundo, e coloca já as músicas, o repertório, valorizando cada um, é isso mesmo? Exatamente, meu pai falava assim, ó, coloca uma roupa bonita na música, né? Para fazer arranjo, porque eu comecei a fazer arranjo com ele, fazendo arranjo, porque ele gostava de... Com 9 anos de idade, 10 anos, já escrevia para a banda em Leme. Então ele falava assim, observa quem é que pode fazer o solo. Fantástico, né? Ele já falava isso para mim, quem que você acha que pode fazer o solo nessa música que você fazer o arranjo? Lembra do Zé, do Penteado, do Benhame, do Versil, tudo. Falava todos os músicos, quem que você acha que pode... Era um... Isso daí foi definitivo para tudo na vida, sabe? Porque depois você pega e põe no papel um desenho. É uma criança desenhando meia dúzia de notas. Mas significa muito, porque aquilo ali tem uma resposta humana, né? Então, o Mantuan era o primeiro trompete da banda. A gente não estava falando de músicos profissionais, assim. A gente estava falando, assim, de resposta humana, né? É claro que tinha pessoa que falava assim, pô, mas ele colocou muita nota longa para mim, queria tocar um pouco mais. Aí meu pai falava, deixa reclamar por enquanto. Você está acertando os ingredientes. Já percebeu que falta aqui, falta ali? Falei, então, os principais você acertou. Agora, tem uma pessoa aí que se apertar eles confessam. Então vai devagar com eles, né? Vai devagar. Essa turma você tem que ter jeito, você tem que aprender a lidar com eles, que eles são mais difíceis do que aqueles que tocam. Então, assim, era muita aula cedo, né? Então você começava a aprender para quem você podia escrever um pouco mais e para quem você tinha que saber escrever mais pedagógico. O cara que é musical, ele resolve com meia dúzia de coisas. E a pessoa que tem mais dificuldade, ele vai precisar ser um pouco mais dirigido. É óbvio, né? Porque você não pode desvalorizar ninguém. Então as primeiras aulas foram essas com meu pai, né? E isso ajudava você, com o tempo, você aprender a... Quem são as pessoas que poderiam ajudar, contribuir, e aquelas que nem tanto. Não era questão de... Mas é por isso que existe primeiro instante, segundo instante e terceiro instante. Porque o cara que está fazendo a primeira é o cara que tem uma responsabilidade muito grande. E o cara que está na segunda... Você sabe que ele tem menos responsabilidade, mas você não pode tirar a mão, assim como o do terceiro. Então, assim, você na banda Mantiqueira foi isso. Assim, e era uma escola da rua, né? Então, o que acontecia na banda Mantiqueira? Você olhava para as pessoas e falava, bom, eu preciso escrever uma linguagem que todo mundo aqui já conheça. Porque a gente pretendia fazer a música brasileira, né? Que era o que a gente via que seria a nossa caminhada. E aí você encontra pessoas que tinham todas as qualidades dos ingredientes para você fazer aquele bolo brasileiro. E assim, e tem um pico, né? A gente chegou nesse pico máximo, agora a gente já está estabilizado nele e se segurando, porque assim, já tem músico com 82 anos. E assim, você fala, e aí, como é que você está? Não, estou bem. E a gente sabe assim que tem coisas que estão assim. Então, você tem que escrever certo para essa pessoa. Ainda você tem que saber tirar o melhor dele. Porque você não pode abandonar esse cara depois de 30 anos, você fala, e agora? Você tem que achar uma solução para ele. Porque é assim. Então eu acho assim que essa coisa de aprender e viver em grupo é uma grande escola, porque hoje se toca muito mais como solista do que como... Está aí o Brasil, né? O Brasil é um país que...
Não existe ainda, a gente não tem um senso de coletividade num país, aí é um país dividido de ponta cabeça que não dá certo. Por quê? As pessoas estão explicando em vez de estarem juntas. Assim, eu acho que uma orquestra sinfônica ou uma banda, um regional de choro, ele toca para a música. Eles estão ali pela música. A sua qualidade é para ajudar aquela música, né? É muito importante, e as pessoas muitas vezes esquecem dessa música para colocar, né, a primeira pessoa dela em questão, né? Quer dizer, ela se dá um passo à frente, e é um mundo um pouco exteriorizado, assim, que eu digo, né? Mas acho que para mim foi muito importante olhar e saber participar dessa forma, assim, como líder do jeito que você consegue escrever, consegue... Liderança é o seguinte, você tem que ser meio chefe de cozinha, sabe? Você não pode errar, não pode queimar, não pode deixar fora do ponto, você tem que escrever as coisas. Exatamente, você não pode forçar, você não pode exagerar, você não pode fazer mudança brusca, você tem que... É orgânico, né? Uma banda é uma orgânica, é um grupo, é um organismo vivo, que existem cada organismo que está lá, ele tem a sua pressão, ele tem a sua função. Se você não souber lidar com esses musicalmente, né, com essas pessoas, né, você já tinha acabado a banda, né? A banda está com 30 anos esse ano aí. E aí você liga, vamos tocar em tal lugar? É assim, vamos lá. Olha, a grana vai demorar, é da prefeitura, vai demorar um mês. Vamos. É, isso aí. Ô, Proveta, quem que a banda... Fala alguns nomes aí da banda, que a banda Mantiqueira já acompanhou. É, eu sei que o Paquito, né? O Paquito. Paquito de Oliveira. Paquito da Oliveira, a gente já fez com ele. É, Gonçalo Rubalcaba. Isso. Pianista, né? É. Gal Costa, né? Uhum. Sérgio Santos, que é um cantor de Minas, Sérgio Santos. Ginga. Né? Você João foi Rosto. Com... Olha só, quantidade, hein? Tem que falar os três discos com a OSESP, né? São lindos também. Sim. Ah, é uma fase muito boa. Essa é a... quando a gente chegou um pouco mais no auge da experiência, né? A banda estava voando quando ela estava com o Zesp, né? Incrível, né? Isso faz 20 anos atrás. 20 anos atrás faz muita diferença, né? Com 40 anos, você respira e dá para tocar 8 compassos num fôlego só, né? É verdade. É uma maravilha 20 anos. De 30 até 40, só você tem uma nave com... 3.2, né? 4 pontos. É tração nas quatro rodas, né? A banda tava voando nessa época. Aí chegou... A gente tocava no Supremo. E a gente tava tocando um dia lá em Campos do Jordão, sábado, às 11 horas da manhã, frio. Tava acho que uns 3, 4 graus. Como você tem 30 anos, esse negócio de frio... Você fala assim, ah, tá frio. Pô, eu vejo meus filhos quando fez frio, agora eu tava dormindo com 4 cobertores, assim, pra viver, né? Porque você morre, né? Os caras dormindo com uma touquinha, mas não sei o que lá. Falei, opa, exagero, né? Falei, pô, você lá tá legal, você vai chegar lá. Aí, não sei o que lá, chega lá o maestro Mizuki, tava assistindo a banda tocando, e a gente tocando e dando risada e se divertindo. Aí o maestro falou assim, aproveita, você não quer tocar com a orquestra, bicho? Eu olhei para ele assim, com que orquestra? Falei, com as orquestras, o Zesp. Falou, louco, mas... Falou, muita coisa, não é? Muita areia para esse caminhão nosso aqui, não é? Falei, não, vou falar com o Nestle, o maestro Nestle. E o Nestle fez uma reunião, sentei numa mesa aqui, quase do tamanho do nosso apartamento, a mesa dele, assim. Do outro lado, ele falava assim, aí, essa banda de você, todo mundo lê? Eu falei, não, todo mundo lê. A nossa orquestra é muito boa. Eu falei, eu sei, mas, pô, sei.
A gente precisa de arranjo num nível legal. Eu falei, não, eu sei, pô. Vou chamar uns amigos aí para ajudar a fazer os arranjos, assim. Aí ele conheceu Laércio de Freitas, Maestro Branco, que ele não conhecia, né? Maestro Chiquini Moraes, André Memari, Alexandre Mihanovic, olha, Edson Alves, Sion, Nelson Aires, os caras que escreveram os arranjos. Aí ele falou assim, pô, louco, mas quem... Você tá chamando todo mundo? Eu falei assim, tem que chamar todo mundo para fazer os arranjos, porque os arranjos dão uns 10 minutos, às vezes 10 mais. Eu falei, tá bom, 10 minutos tá bom. Eu falei, mas 10 minutos demora para escrever, 10 minutos de arranjo é longo, né? E o primeiro vez foi em 2000. Quando começou o ensaio, saía som para tudo quanto é lado, assim, aquela, e a banda voando, assim, ele falava, ele olhava para mim e falou assim, vocês estão correndo! E eu olhava pro Lelo, eu falei, Lelo, acho que você vai ter que segurar, né, o Lelo Batela, segura porque a gente tá acostumado a tocar sozinho, a gente ninguém segurava, né? E aí ele ficava no nosso pé, assim, mas a orquestra se divertia, foi acho que um momento que a gente se divertiu muito, porque a orquestra era, mas como os caras tocaram, era muito brasileiro, né? E a gente gravou três CDs e um DVD. O primeiro foi instrumental, depois foi com Luciana Souza, sob a regência do Mizuki. Depois teve uma outra que foi com a Mônica Salmazo, foi demais, que a gente fez até um DVD, né? Então foram três CDs e um DVD, né? E é impressionante, assim, a gente viajou para os Estados Unidos. Para os Estados Unidos, a gente tocou em Chicago, né? Tocamos em Los Angeles, Costa Mesa, num teatro que eu nunca tinha visto, para 3 mil pessoas, aquele lugar lotado de gente, assim, a gente tocando aquele repertório. Eu não acreditava, né? Eu falei assim, como é que a gente vai parar aqui? Porque é muita gente. Normalmente, quando um cara fala de Big Band, o cara já fala assim, putz, não tem passagem para todo mundo, não tem quarto, só se vocês ficarem quatro em cada quarto. Eu falei, posso botar quatro desses caras, eles se matam, né? Num quarto só. Você não conhece esses caras, tudo popular, esses caras não... Tem que colocar separado, né? E aí, não, sempre era difícil. Viajamos muito, tocamos muito, e ficaram essas lembranças aí, esses três CDs e um DVD que chama São Paulo, né? Que, demais. A história da banda, assim, foi muito bonita, né? Assim, Proveta, tem uma. Dentro de tudo que você falou, eu tenho certeza que tem um disco seu que você deve ter um carinho especial, que, pelo menos, para mim, é o que transparece esse disco todo. Ele representa tudo isso que você falou, que é o Tocando para o Interior. É um disco fantástico, sensacional, que toda pessoa que gosta de música deveria ouvir. Eu tenho a sorte de morar numa chácara, que de vez em quando eu sento na varanda e boto aquele lá, que Deus me livre, você vai longe, né? É uma coisa maravilhosa. É. Como é que esse disco surgiu? Quer dizer, você foi alimentando ele aos poucos ou ele gravou de uma vez só? Foi... Parece que tem bastante gente ali, né? Eu não tenho muita informação sobre ele. Ei. Eu ganhei uma cópia de um amigo. Aquilo ali foi uma loucura. O que aconteceu finalmente? Eu sempre trabalhei, olha só. Eu comecei a tocar com a primeira viagem que eu fiz internacional foi com César Camargo Mariano, em 94. Estava dando aula em Campo do Jordão e viajando para ficar nos Estados Unidos. E fiquei em Nova York ensaiando com ele uma semana com o Gil, o trompete. E a gente ia assistir de noite as Big Band de Jazz. Né? Falei assim, vamos lá no Village, né? Porque a gente nunca sai para ter uma chance dessa. Aí vi aqueles caras tocando assim e tal. Falei, Gil, meu, a nossa banda não deve nada assim para esses caras. Eu falava para ele assim, né? Eu falei, não, por que, que não dá certo, né? Por que, que a gente não consegue trabalhar no Brasil, né? Eu falei, os caras estão tocando a música deles, mas eles têm uma estrutura muito maior que a gente, né? Eu falei, pô, a gente tem que, né, batalhar pela música brasileira.
Aí fomos pro Japão, não sei o que lá. Quando chegamos no Japão, a gente tocava com o César Camargo, já era uma onda brasileira, assim, tal. Uma coisa bonita, assim. Aí conhecemos de novo lá os outros músicos jazzistas, outras... Era fantástico essa viagem, assim, porque me deu, assim, um... De lá de fora, você começa a enxergar o Brasil. Você tem que ir até a Lua para você olhar o planeta Terra e falar assim, putz, aquilo ali é bonito. Eu acho que quem viu isso daí, ou você diz, não volta nunca mais, fica lá vendo ela, ou você volta e vai, vamos consertar esse negócio, né? Porque você está dentro da confusão, você, de fora a gente viu o país, né? Então, primeira vez que eu vi o Brasil, assim, aí comecei em 96, comecei a trabalhar com a Joyce. Viajei para o Japão para tocar nos Blue Notes. Viajei quase 10 anos com ela e foi uma experiência maravilhosa. Aí, tocando samba jazz, assim, aquela onda dela, bossa nova, aí tocava um choro, umas coisas assim, era uma mistura de Brasil, né? Nesse meio tempo, o Teco, que é amigão que toca com a Mônica, a gente é super amigo até hoje, né? A gente viajava muito, a gente era uma... A gente olha assim, nem parece que foi tão rápido isso daí, né? E ele falava assim, você não vai fazer um disco? Eu precisava fazer. Ele falou, não, você já fez da Mantiqueira, mas você precisa fazer o seu. Eu falei, pô, mas que eu... Ele falou assim, bicho, conta, mas de onde você veio? O que é lá, né? Tem umas histórias lá, né? Mas é... Eu tava trabalhando e buscando já... Né? E passou um tempo. E eu comecei a sentir assim que... Isso é um processo, né? Isso foi plantado na minha cabeça, né? Aí eles tinham um grupo chamado Núcleo Contemporâneo, que era dirigido aqui pelo Benjamin Taubik. É. O Benjamin também falou assim, aproveita, eu vou produzir esse disco de você. Eu falei, mas não tenho disco. Ele vai compondo. Você precisa compor. Eu já tinha rascunho de algumas coisas, né? E... Aí tinha uma... Chamei. Falei, bom, eu vou fazer uns choros. Chamei Isaías, Israel, o Edson, Edmilson Capelupi, Tio, o Guelo. Aí fiz um choro. Fiz um choro para o Maurício Capelupi. A primeira coisa que eu acho que fiz assim foi esse choro. Eu tinha também. Composição para minha mãe, tinha para minha filha, Vitória. Enfim, começou a aparecer algumas coisas assim, começou a olhar em minha volta, né? E meu pai estava em Leme, eu falei assim, puxa vida, eu acho que eu preciso fazer uma homenagem para essas pessoas em Leme, né? Então nasceu esse disco da necessidade de fazer um tributo para minha cidade, né? Na realidade foi isso, né? Mas levantar as músicas, escrever, eu comecei a escrever porque eu achava que era compor uma coisa, colocar uma cifra, né? Aí eu fui falando, peraí, isso daqui, eu sou da origem de banda, né? E de choro, né? E de música clássica que eu vi essas coisas. E tem um pouco do conhecimento, assim, dessa sofisticação do Dexter Gordon, do não sei quem, do Paralá, das pessoas que ainda gostava dos que eram jazzistas, né? Que eu conheci na minha vida em 80, que nem uma Benny Carter que tocou. Eu toquei com ele no Maxuri, né, com o Costito. Aí comecei a pintar aquelas coisas. Bom, de 10 músicos virou 40, né? Numa semana já tinha escrevendo para 40 caras. E os caras ficaram loucos comigo. Falaram, quem vai pagar isso aí? Eu falei, não sei. Eu falei, não sei ainda. Eu tenho um dinheiro guardado das viagens que eu fiz para o Japão, porque eu viajava desde 96, né? Isso era 2002, 2003 já, né? E aí eu tinha, se não me engano, $5.000 guardado. Naquela época o dólar estava mais ou menos que nem agora, assim. E eu consegui pagar $100, peguei aquele dinheiro e pagava $100 para cada músico, né? Falei, olha, eu tenho isso, pra você gravar essa música. Era isso, era essa. Ele falou, pô, vou lá, aproveita, eu vou lá, eu gravo duas músicas para você por esse preço. Tá legal. Então a gente gravou. No final das contas, aconteceu o coreto nesse disco, aconteceu a banda, aconteceu a sofisticação de tudo. Toninho Ferragutti gravou. A gente conseguiu
colocar isso que você estava falando, que é quando a gente viaja, que eu vou para Leme, quando começa a chegar lá, eu coloco ele assim, eu falo, nossa, mas é assim, é a música que se ouve naquele lugar. Porque ela tem. Ela já está longe de São Paulo, ela está próximo de uma outra história, uma outra tranquilidade. A sanfona do meu pai, quando vem assim, você fala assim, putz, aquela história era muito bonita, a homenagem que ele fez para o avô dele e tal. E foi assim que essa música nasceu, assim, de um teco chegar e falar, foi mais ou menos uns 6, 7 anos. Aí a gente lançou esse disco no FECAP, aqui em São Paulo, na Álvares Penteado, a Faculdade Álvares Penteado, né? E lá eu tinha dois grandes amigos que já faleceram. Um era dono de um bar que a banda Mantiqueira tocava, que era o Supremo, que era na Oscar Freire. Oscar Freire, é. Um Américo, da família ali Mara Suplicy, família Suplicy. Então ele falou, aproveita. Vou levar você lá para fazer esse lançamento. Ele falou, sou louco, mas é... E não tinha, eu não tinha dinheiro. Ninguém, a gente gravou com o dinheiro que eu tinha, o Benjamin produziu, é, a gente tá lá, conseguimos, mas assim, e agora para lançar? Não tinha dinheiro. O Merinho, que é carioca e morava em São Paulo, ele falou assim, a gente vai levar você lá, tinha um dinheiro. Quando ele falou dinheiro, eu falei assim, nossa, vai dar para pagar todo mundo, tem 40 músicos, vai dar 1.000 para cada um. E aí começou a questão, tem nota? Quem é que tem nota? Não, a gente arruma uma nota. Aí arrumaram uma nota, cara, com uns caras que ele nunca viu na vida, sumiu, os caras assim, pagaram em parcela, deram assim 15 mil da primeira vez, depois, 10, isso foi assim se arrastando. Eu falei, escuta, e o dinheiro? O dinheiro, vai chegar, mas o dinheiro estava, a gente entregou o dinheiro para vocês, era para pagar. Não, teve um problema na contabilidade. A gente conseguiu, eu, no final das contas, tirei meu dinheiro para pagar, né? Porque a banda Mantiqueira tocou. E a gente conseguiu colocar naquela noite meu pai junto comigo no palco, o Edmilson Capelupi, o pai dele, o Israel, junto com o irmão dele, Isaías. Então a gente tocou em família, né? Assim, tudo isso foi colocado assim, do jeito que a gente era, assim, essa coisa da importância do que a gente viu desde o começo de tudo aquilo ali, né? Então acho que aquele disco significa muito assim para mim, esse lugar que da onde a gente vem, e a gente continuar com ele, né? Para mim acho que banda e choro é são as duas linguagens que me guiaram, né? Acho que através do meu pai e da banda, né? Isso tudo que você falou para a gente até agora está naquele disco, de uma maneira magistral, é uma coisa maravilhosa, maravilhosa. É. Ele é mais renda, né? É mais, eu posso dizer assim, que a vestimenta, que nem meu pai falava, coloca uma roupa na música, é mais ou menos como colocar roupa nas pessoas, né? Cuidar das pessoas, né? Eu acho que é isso, né? Eu acho que... Muito legal, né? Eu acho que é importante essa relação logo cedo, né? Com a natureza e com as pessoas que fazem parte dessa natureza, né? Para mim foi muito... Tá muito presente isso ainda, sabe? Assim, né? Aproveita, fala um pouquinho pra gente, se você quiser tocar uma também aí com a clarineta, né? Que é lindo o som, sobre o disco que você tocou, do Ouro Negro. Aquela obra-prima, maravilhoso aquele disco, né? Aquele disco fantástico. E sabe que quando vocês lançaram o disco, teve uma apresentação no Memorial da América Latina, que eu vi... Sim. O Moacir Santos estava lá na primeira fila, ele e a esposa dele, lá bonitinhos os dois lá na primeira fila. Foi emocionante aquele show, emocionante. É o Ouro Negro? É. Disco histórico, né? Gravei os dois discos dele, foi... A história é muito bonita, porque a gente... Eu acho que o jeito que a gente vai cuidando
Um instrumento é que nem filho, né? As pessoas falam, você gosta mais de clarinete ou do saxofone? É que nem você perguntar, você gosta mais de quem? Do seu filho ou da sua filha, né? Flora, é muito parecido porque são personalidades diferentes, né? E que responde e que fala com você de forma sincera, né? É só você falar do jeito que tem que ser falado, é difícil, né? Eu acho que o instrumento, ele sabe quando você está falando sério com ele, quando você está... Tem dia que você pega o instrumento assim, ele está... Azedo, ele azedo. Fala assim, ele não quer falar, você fala assim, pô, tá legal, descansa. Mas você falou para mim tocar, eu lembrei de uma coisa aqui, que eu gravei naquele, desse disco aí, para falar do disco. Ó, viu, um proveta tocar tenor, não é qualquer dia não, hein? Pois é, a coisa mais linda, rapaz, que eu vi na minha vida, assim, é a foto do Laércio de Freitas com o meu pai, que a gente tocou uma vez com Isaías, um grupo de choro chamado Moderna Tradição, com o Benjamin, né? E foi muito bonito, foi muito bonito, e meu pai veio assistir... E eu tenho uma foto dele assim, com um tio sentado junto assim. E aí eu olho para ele e falo assim, puxa, como é que pode, né, manter aquela tranquilidade, né? Porque ele vivia no extremo limite da vida, né? Foi uma vida difícil, né? Não, não foi fácil. Acho que talvez a música, essa natureza, tenha proporcionado a ele uma forma de abraçar ele, porque se não fosse isso, eu não sei o que poderia ter acontecido. Mas o tio fez um choro com meu pai, né? Que eu gravei de tenor, que acho que é uma das raras gravações minhas, né? De tenor, assim, num disco meu, né? E chama Seu Geraldo, né? Isso é um trechinho, coisa assim que a gente ouve assim, que você fala, o tio deu esse presente assim pra gente, sabe? E a gravação ficou, né? Eu lembro muito assim nesse momento, assim, gravando com o tio, assim, que foi muito bonito, assim, o seu jeito que ele pensou, porque ele escreveu um trecho que era, ele falava assim, isso aqui é do sua mãe, é do Neufrosina. E eu acho assim, que as pessoas, algumas pessoas conseguem fazer uma foto em forma de música, né? Com meia dúzia de linhas, assim, porque e uma foto em 3D, né, assim, uma coisa que tem uma pessoa ali, isso foi uma memória muito boa de ter feito essa lembrança aí. E acho que essas pessoas, acho que meu pai era uma pessoa que foi preparando, assim, me preparando, ele sabia que uma hora ou outra eu teria que sair, né? E eu vim encontrar o tio, vim encontrar vários amigos aqui em São Paulo, encontrei o Edson Alves, encontrei o Maestro Branco, encontrei os amigos no Rio, e quando eu vi, eu encontrei o Mário Adnet, né? Né? E quando eu encontrei
o Mário, a gente falou, pô, você precisa gravar alguma coisa com a gente. Isso é em 2000. Aí um dia ele liga e fala, pô, Veta, a gente vai gravar o Ouro Negro. E a gente quer que você grave com a gente aqui, né? E a gente, quando cheguei lá no Rio, achei que era um disco para a gente gravar assim, num estúdio, assim, dois, três dias e tal. Mas o Moacir estava lá, eu achei que ele nem viria para cá. Né? Aí tá aquele senhor, assim, sentado ali, e falava para ele assim, maestro, o senhor acha como é que tá o solo, como é que são essas coisas? Ele falava assim, ele falou uma coisa que eu nunca esqueço, ele falou assim, cozinhe bem as notas antes de soltá-las, né? Olha, ah, ele era fantástico, né? Um gênio, né? Um gênio. É. E o disco, tá, o disco é uma obra-prima. O disco é uma obra-prima. Maravilhoso o disco. É, ali tem tudo ali, né? Tem tudo, né? Tem a cultura toda, né, dele ali. Tem aí uma... Acho que é a 9, eu não me lembro agora. É sim. E... Que coisa linda, né? Que melodia maravilhosa, né? Ele acho que ele tinha essa natureza de aquilo que foi falado no começo, vocês, eu não me lembro agora, mas acho que você falou. Eu acredito nisso, eu acredito que não é o que uma pessoa faz. É muito importante que quando uma pessoa escreva alguma coisa, o gênero não vem em primeiro lugar. Quem vem em primeiro lugar é o ser humano. É o sentimento, né? Exatamente. Então, se você não olhar para isso, você não tira o melhor da pessoa. Porque você muitas vezes coloca uma roupa na pessoa que não cabe nela. Você fala assim, meu, não, tá duro isso daqui, tá? Não, você tem que tocar isso. É, você não me conhece, né? É isso mesmo. Então, eu acho que esse cuidado eu vi com meu pai logo cedo. Não posso esquecer disso, não aprendi a cuidar das pessoas com música. É, aprendi com o tio Laércio de Freitas, com o Mazuca, com o Cazé, como ele tocava, cuidando de cada nota, sem estrangular as notas. É, Edson, que cuidava da música dele, então você... Quando você tocava a música do Edson, você ia para o céu. É puro. É assim, ele colocava você numa situação. Ele
cuidava de você. Então, é muito importante quando um cara escreve alguma coisa para o outro, é a mesma coisa que escrever uma carta. Fazer música é fazer uma carta para uma pessoa, né? E tem gente que ainda faz nota para as pessoas. Fala, meu, você não tá dizendo, essas notas aqui não estão falando comigo. Eu não estou entendendo. Assim, como é que a gente... O que, que é música, né? Então, quando você escreve, ou quando você fala com as pessoas, né, a gente tem que cuidar dessas palavras para que elas abracem as pessoas. Um ser humano fala hoje... Ele não está falando com a pessoa, né? Ele não está entrando em reverberação com a pessoa, né? Ele fala, né? Eu não estou falando assim de academia, não estou falando assim nem de que a gente tem que fazer um curso para fazer isso. Não. Eu estou falando que meu pai era pedreiro. Mas ele falava assim, ele cuidava. Claro que ele tinha problemas. Você fala, pô, mas o que, que ele era? Você é um ser humano com 300 problemas. E um, o 365 problema por ano, entendeu? Aí você olha assim, você fala assim, pô, mas ele fala umas coisas que ele ajudou a cuidar e entender que você, com música, quando você escreve algo, você não escreve um gênero, você não escreve algo que é mais importante do que o ser humano, né? Isso daí, para mim, é fundamental. Então, essas pessoas que eu conheci na minha vida, maestro Luiz Arruda Paz, maestro Ciro Pereira, que eu toquei, que eu gravei, né? Eles escreviam alguma coisa para você, assim, quando você tocava, você fala, pô, isso daqui tem gosto. Pô, o cara fez o melhor prato dele, assim, a melhor receita dele, ele colocou naquelas notas ali, aí você fala assim, não aperta, sabe aquela calça que você, primeira baixada, ela dá uma rasgada aqui no fundil dela, assim, você fala assim, pô, tá muito apertado, quem é que fez essa calça? Você fica tendo que... tem muita coisa assim, música, sabe? Mas por que que eu acho que é isso? Talvez eu esteja errado, porque tem gente que... Porque tem um outro lado da música, que tem uma competição, né? Isso tem. E aí a gente chega nesse lugar que você fala, bom, aí eu paro. Nesse lugar eu paro porque... eu sou um professor, né, de música, eu dou aula para trabalho no auditório aqui do Ibirapuera, que aí a gente está num momento delicado aqui, mas torcendo para que as coisas deem certo. Mas o que, que é que um professor, né, um professor ali, puxa vida, né, você olha para um aluno e fala, olha, vamos tocar junto, né, aqui em casa, antes da pandemia, eu trazia os alunos da escola aqui, no condomínio, e a gente fazia uns saraus aqui, sabe? Aí vinha aquela molecada, falava assim, mas o que a gente toca, o que a gente canta? Falava, aqui é tudo terceira idade, pode vir com sambas, com aquelas coisas, tudo antigo, espero que você... Juntava naquele público, tudo 60, 70, naquelas cadeirinhas de plástico do condomínio, e um palquinho assim para aquela molecada, falou assim, vaga, toca aí do Cartola, a música do Cartola. Para, ta, tarará, tururá. Aí os caras falaram, posso cantar? Aí você fala, olha só o que está faltando no país. Né? Os caras interromperam essa coisa dos jovens saber a história do país. Falaram assim, meu, se um cara aí não sabe, ele não inclui, nem ele é incluído e nem a outra não fecha a conta, tá entendendo? Fecha, não fecha. As pontas não fecham. Aí você fala assim, aí a gente fala assim, como é que você junta o cara de 10 e o cara de 60? Com educação, né? É tudo isso que a gente está falando hoje aqui. Quer dizer, eu tive muita sorte de encontrar essas informações que veio do meu pai, que veio do maestro, que veio do seu Pipe, que era o italiano, Tripolino Nadel, que ia nos mazucas me levar de Opala. Câmbio aqui, primeira aqui, segunda aqui, terceira aqui embaixo, né? Gastava aí, gasolina que nem... Tinha uma DC-10 daquelas caminhonetes antigas, ele era fazendeiro e ele fazia a pinga e trazia para São Paulo para os músicos do Mazuca e me trazia junto, né? E a gente viajava, você fala assim, puta, que essa...
É isso a vida. É isso, era isso. Quer dizer, o novo vivia junto com o avô. É. Essa coisa fazia parte. Os caras conseguiram separar isso daí. Você fala assim, mas tá tudo errado. Porque assim. Era mais integrado, né? Era integrado. E como é que você vai explicar para um. Hoje chega num moleque de 10 anos e fala assim: escuta, aquela galinha carijoca, fala, aí já começa, né? aí você fala assim: puxa vida, pô, os caras. Eu não sei quem é que tá mais por fora, se são eles ou se é a gente. Mas como assim? Isso eu tenho certeza que nós, os dois lados tá por fora, né? Porque assim. E a parte do meio, está tomando surra até não desejo chega, né? Porque o meio, que é de 20 até 40, são os caras que ralam de noite assim para pagar a conta das pontas, né? Você fala, meu, não está batendo essa conta de vocês. Vocês não estão. Essas pessoas não estão juntas. E a gente poder resolver esse negócio, se você contar, esses caras têm que saber o que aconteceu com o país, com os pais dele, com os avós dele, com os tios dele. Saber o que é ir assim, a época da colheita, da estação, dessas coisas que a gente via. E aí você não tem mais isso. Então, para a gente, foi muito importante essa integração, essa forma de conviver e de aprender a respeitar essa hierarquia, sabe? Isso é muito importante, né? Porque sem isso, como é que eu vou olhar para o Jericó? Eu, com 60, eu olho para o Jericó levantando lá atrás, fazendo um solo, ele tem... Ele fala, não, 82 não aumenta, não. Eu falo, tá bom. Com 82 anos, com um parelhinho de surdez, ele fala, não estou escutando bem, meu filho. Vem cá, pô, não reclama, bicho. Pô. Aí levanta e faz um solo assim, você fala, pô, aí ele dá risada, né? Consegui acertar hoje. Eu falo, pô, bicho. Legal, né? Você falou, Jericó, diga que você parar, a gente para, entendeu? É assim, as coisas, a gente tá junto nesse negócio, é uma história única. Então, eu acho assim, isso se aprende, porque você viu isso desde criança. Se não vê isso de criança, se não participar, não andar junto, porque aí saiu o ônibus, era assim, a gente ia na parte de trás do ônibus e da metade para frente ia só, né, executiva, né, 50, 40, né, de 20 anos para trás, era lá nos últimos bancos, mas era uma farra, né, mas quando se juntava para tocar, era muito, não era seriedade, era, tinha um ritual, tinha uma forma de se respeitar a música, porque eles estavam dando o melhor deles, e a gente sabia que eles estavam dando o melhor de cada um deles, sabe? Então, eu acho que essa coisa que a gente traz desse legado da vida, a gente só chama de música, mas pode ser qualquer profissão. Isso não tem... Ou seja, para mim, falar de música, se eu não entender e não respeitar a vida como ela deveria ser respeitada, eu não vou conseguir escrever alguma coisa que eu tiro o melhor daquela pessoa, né? Não vai fazer boa música. É, exatamente. Né? É muito importante que você olhe lá para o Jericó com 82 ou olhe para o menino que está do seu lado de 36, 37, da mesma forma. Você só está como meio, né, da situação. Né? Não, a gente não é uma fila... O final daquilo ali pode... Porque quando vira você a finalidade, acaba, né? É aquele cara que leva a bola embora, sabe? Acaba o jogo, né? E ali você fica olhando assim, você fala assim, pô, tá, o que que tá faltando aqui? Você fica sempre olhando, pô, tá faltando uma música nova, quem é que vai fazer o solo? Quem é que tá precisando mais disso? Quem é que tá precisando mais daquilo? Eu acho que a música é isso, é você trabalhar com o melhor, né, de cada um. E é por isso que vieram os discos, é por isso que a gente foi nominado ao Grammy. Quando a gente gravou o disco da banda em 95, né? A gente foi lançar esse disco lá no Ibirapuera. Teve um amigo nosso que falou assim, ó, tem um lugar que fala o dia certo assim que não chove. Vamos lá então, pega esse dia. Mas choveu o dia inteiro, rapaz, assim. Você falava assim, tinha
acho que tem umas 10 pessoas da família nossa assistindo assim, né? Tipo, oh, né? Falei, mas tem certeza que é esse Dico? Estreou o disco. Aí passou um ano, a gente foi para Nova York. Eu, o Gil, o Naor e o Jabas. Aí ele foi lá, vamos lá, né? Compramos smoke, gastamos um dinheiro danado assim, porque tem que chegar lá, não podia ir, né? Entramos naquela Raid City. Era lá. Aí chegamos lá, tapete vermelho, que nem filme mesmo, polícia, aquelas, é sério, né? Aquele negócio assim que você fala, anda na rua, os caras pedem autógrafo, assim, e a gente tava no meio. E claro, né, quem ganhou foi um americano, que negócio, mas a gente ficou entre os 5 do mundo, 2 vezes. Né? Eu falei, pô, tá bom. Eu falei, Deus, tá bom demais. Tá bom, a gente demais. A gente já veio, já viu como é que é. Da próxima vez a gente é melhor aí, mas a gente não teve tanta. E foi isso, quer dizer, de um disco simples desse, né? Depois a gente fez um outro com a Léa Freire, que produziu, que é o Mantiqueira, né? É. Vários discos bonitos, assim, que a gente fez. Eu acho que um dos discos também que eu gosto muito chama Brasileiro Saxofone, né? Que eu gravei lá no Rio de Janeiro com Maurício Carrilho, Luciana Rabelo. É um disco também que era para ser com 10. E virou 40, sabe? A gente fizemos o que a gente podia fazer de bom na vida, né? Nós estamos chegando aqui, está muito gostoso. Depois dessa aula que o Proveta deu pra gente, de música, de vida, de tudo, né? É, e a gente só tem que agradecer, viu, Proveta? Tua presença aqui, a tua simplicidade, a tua amizade que nós formamos, né? E nós vamos, eu vou te prometer uma coisa. Depois dessa pandemia aí, no primeiro show da Mantiqueira, nós três vamos lá assistir na faixa, hein? Vou pagar ingresso, não. Vou lá. Vou mandar chamar o Proveta. Ela chama o Proveta lá. Tem uma casa aqui que você deve ter ouvido falar, deve ter até conhece, o Bourbon, que é do Radesca, opa, né? Opa. O Radesca. É lá que a gente, de vez em quando, eu acho que a gente está sempre marcando um ponto lá. E lá chega sempre os amigos nossos. E lá é o lugar que a gente tem encontrado, sim. Lá, ah, nós vamos lá. Que nós é o lugar lá em Moema. Isso. E é um lugar bom, porque é um lugar onde a gente tem aquele ponto nosso que de vez em quando se encontra lá, né? Legal. Mas é um prazer muito grande falar com vocês e contar as coisas assim, do jeito como a gente falou, porque música, né, pra gente é a extensão da nossa vida, né? É isso, a continuação. Uma continuação da vida, porque eu acho que o que a gente pôde fazer de bom com música, a gente sempre fez. E ainda tem coisa boa para ser feita ainda, sabe? A gente ainda tem coisa, a gente pensa muito aí, tem projetos aí que saíram aí, muito projeto legal para sair, não saiu por causa dessa pandemia, né? Mas tem muita coisa boa. O último disco, só para lembrar vocês também aqui, que saiu, que é muito bonito, até comentei com você, né, Augusto? É o disco do Ginga, né? Que saiu agora pela Biscoito Fino. É. Né? Lindo. Saiu agora. Que é um disco sensacional. Que a gente foi pro Japão, ficamos lá. Talvez duas. Eu fiquei um mês lá. Eu acabei ficando lá. Eles vieram embora, eu fiquei. Encontrei uns amigos japoneses. E fui dar umas aulas lá, né? Assim, pô, você não quer dar uma... Aí fiz uns arranjos, levei, fiquei. E, assim, foi sempre assim, né? Eu acho que o jeito, acho que de pensar, de fazer as coisas, de encontrar as pessoas e colocar a vida ali no instrumento, ali, junto com as pessoas, sabe? Isso é tão difícil para as pessoas entender, porque o cara coloca o instrumento à frente, sabe? É. E o instrumento tem que vir do seu lado, sabe? Porque senão ele pode virar um escudo, e aí perde a graça, né?
E tem muita gente assim, né? Que ele vira um escudo, vira uma defesa, vira. Você, aí não é isso. Você fala, olha, não é isso. Meu pai falava muitas coisas boas, mas uma bonita, né? Que lembro assim que lhe falaram, era de você. Achar o que fazer e não o que, né? Você tem que fazer o que deve ser feito, assim, achar essa medida, né? Porque o que você quer, pô, eu queria estar numa churrascaria, sabe aquele negócio que você fala, pô, eu também quero, mas você fala assim, pô, mas tem um arranjo para escrever essa noite aqui que é para uma escola. Então, assim, às vezes você está escrevendo coisas que são mais importantes do que muitas vezes aquilo que você seria legal, mas não é a hora ainda. Então, eu acho assim, meu pai colocou isso, eu falei assim, então vê a hora que você tem que trabalhar, tem que, sabe, fazer as coisas, acertar o seu. Que era uma coisa que ele falava assim, olha, é mais difícil acertar dentro. Fora você tem as notas e o papel. Fora é mole. Você põe um papel e está escrito ali. Agora, acertar dentro é muito importante, sabe? E acertar dentro significa transformar aquelas notas lá em atitudes humanas, né? Em gestos humanos, né? Então, conseguir abraçar uma criança, dar uma aula, ou compor uma música para um amigo, para que ele cresça, né? Assim, que nem o Moacir, que esses caras que eu vi, né? Conheci muita gente. E acho que é isso daí que a gente aprendeu, né? Eu acho que a gente não tem. Porque dinheiro, sucesso, essas coisas, putz, se eu tive isso daí, eu nunca vi. Não deu nem tempo de ver essas coisas, porque a gente estava resolvendo vida de amigos, correndo atrás de trabalho para a banda, não pode parar, tem a escola, tem um arranjo para os meninos, tem não sei o que lá, e a gente ajuda. Foi uma vida ainda em família, assim, né? Vivendo dentro disso, né? Porque eu aprendi dessa forma, né? Eu acho que é assim, por isso que vem essa coisa da banda, que vem a coisa do grupo, que é o que nos segurou até hoje aí, sabe? Essa banda Mantiqueira, os amigos e. Claro, né? Tudo tem tempo, né? Mas. Eu queria agradecer que também o Pavan, né, o Pavan que foi o que fez o meio-campo aí para a gente chegar até Opa! o Proveta, né, e tem ajudado bastante também a gente aqui, aí a Sim. Marta Tauil. E na semana que vem nós vamos conversar com, tá aí na tela, né, com o Mugi produtor e Canazzo. engenheiro de som, o Mugi Canazio. Ele é uma pessoa muito, muito bem sucedida, né, em termos de gravação. Esse pessoal aí já passou por ele: Ray Charles, Eric Clapton, Sarah Vaughan, Caetano Veloso, João Gilberto. Então é um cara com muita história e vai ser muito bacana. Convido até o Proveta, se ele tiver um tempinho aí, para ele assistir também no dia 26 de agosto. Eu vou ficando por aqui, agradecendo de novo o Proveta por tudo aquilo que ele proporcionou para a gente hoje. Marinho e Manuel. Vou encerrar tocando uma das primeiras músicas depois com vocês aqui, ó. Na hora que Ótimo. vocês acabarem a apresentação, vou fazer, como eu cheguei tocando, vou encerrar Muito bom. com um pichinguinho aqui, tá? Depois aí, ó. Oh, excelente, excelente. Pode, vocês iam falar, pode Roberta, falar. foi um prazer, hein? Grande aula aqui para a gente. Eu queria só te agradecer a disposição em falar com a gente, e foi muito legal e estamos abertos aí quando você quiser bater um papo, você tem nosso contato aí, manda um alô para a gente. Eu Deus que te agradeço. abençoe. Deus te Eu que abençoe. agradeço essa família de vocês e acho que a gente está aqui para fazer um pouco de comunicar um pouco para as pessoas, né? Dar um. E principalmente eu acho que quando a gente está num lugar desse, a gente está assim lembrando, né? Porque eu sempre é isso, né? Você contar não é a sua história, mas assim, acho que as pessoas que fizeram parte, que fizeram diferença na nossa vida, né? Porque Experiência. é isso que faz você ter vontade de tocar. Assim, você não toca para você, você toca lembrando das pessoas que ajudaram você, né? Quer dizer, então.
né? Meu pai é um cara que vem sempre na cabeça, até apareceu. Eu falei, não tem como separar isso daí, né? Porque. Então eu vou começar com um negócio, com uma gravação. Primeira vez que eu vi Pixinguinha foi com Márcio Montarroz, em 73, na novela da Globo, Carinhoso, lembra? Sim. Olha só. Um abraço, muito obrigado a todos que estiveram com a gente, todos que estiveram até agora com a gente. Um abração, aproveita. Deus te abençoe, obrigado. Muito obrigado, obrigado por tudo. Grande abraço aí, viu? Grande abraço. Obrigado.